Nas profundezas onde o sol jamais penetra, o oceano guarda seus segredos mais antigos, um vasto reino de sombras que sussurra promessas de mistério e ameaça. Imagine por um instante a superfície do mar como uma fina membrana de luz, tremeluzente e ilusória, separando o mundo conhecido do abismo eterno. Ali, onde as ondas dançam em rituais ancestrais, o oceano se revela não como um mero corpo d'água, mas como um cosmos submerso, um universo paralelo de silêncios opressivos e movimentos invisíveis. Ele é o guardião da terra, o Leviatã adormecido que engole navios e sonhos, e nos convida, com uma paciência predatória, a descer até onde a luz morre. E nesse descenso descobriremos que não estamos sozinhos. O oceano cobre mais de 70% do planeta, um manto azul que esconde continentes inteiros de escuridão. Seus mistérios não são meras lendas de marinheiros embriagados pelo sal. Eles são verdades científicas, gravadas em sedimentos milenares e ecoadas em sons que desafiam nossa compreensão. Pense no silêncio que reina abaixo das ondas. Um vazio auditivo tão profundo que o coração humano, acelerado pelo pavor, parece um tambor profano. A escuridão aqui não é ausência de luz, é uma presença, uma entidade viva que se alastra como tinta em água, engolindo tudo em seu abraço gelado. E nesse silêncio, algo observa, algo que se move devagar, com a paciência de eras geológicas. Nossa jornada começa na superfície, onde o sol beija as cristas das ondas em um espetáculo de ouro efêmero. O ar salgado enche os pulmões e o horizonte se curva em uma ilusão de infinito. Mas logo, ao mergulharmos, a transição é sutil, quase traiçoeira. A luz do dia filtra-se através da água, como raios de um deus distante, pintando o azul em tons de safira e cobalto. Peixes prateados cortam a correnteza, suas escamas reluzindo como estrelas fugidias em um céu invertido. É aqui, na zona eufótica, que a vida pulsa em harmonia aparente. Corais ramificados como veias de um coração vivo. Algas dançando em correntes suaves, um ecossistema que parece celebrar a abundância da criação. No entanto, mesmo nessa camada iluminada, uma tensão sutil paira. O oceano não é benigno, ele é ambivalente, um pai que nutre e ao mesmo tempo devora. À medida que descemos, a luz começa a rarear. Passamos para a zona disfótica, onde os raios solares se tornam fracos sussurros, fragmentos dourados que mal tocam as profundezas. Aqui, o azul dá lugar ao verde esmeralda, e as formas se tornam mais etéreas, mais primitivas. Criaturas bioluminescentes acendem-se como lanternas em uma neblina subaquática. Medusas que flutuam como fantasmas translúcidos, seus tentáculos traçando padrões hipnóticos no vazio. O krill, minúsculo e incessante, forma nuvens que obscurecem a visão, um enxame vivo que alimenta gigantes invisíveis. Mas observe, nessa beleza há perigo. Um predador espreita nas sombras periféricas, um tubarão de profundidade cujos olhos brilham com um fulgor frio, adaptados a um mundo sem sol. O oceano personifica o contraste eterno, vida que floresce na morte, luz que se dissolve em trevas. Mais abaixo, a fronteira se aprofunda. A zona afótica nos recebe com um abraço de breu absoluto, onde a pressão esmaga o aço como se fosse pergaminho. São 6.000 metros ou mais, o reino oculto que cartografamos com ecos e sondas, mas jamais compreendemos de verdade. Aqui, o oceano é um abismo primordial, um vazio cósmico submerso onde o tempo se alonga em eternidades geladas. Vulcões submarinos expelem enxofre e lava em rios de fogo negro, criando oásis de vida em meio ao nada. Vermes tubulares que se erguem como sentinelas brancas, caranguejos blindados que rastejam sobre fundos de lama primordial. Fenômenos invisíveis governam esse domínio,
correntes termoalinas que circulam águas antigas, carregando segredos de glaciações passadas. Campos magnéticos que desorientam bússolas e mentes. É a fronteira final da Terra, um lugar onde a ciência tropeça em enigmas e o desconhecido se agiganta. E nesse abismo, algo não pertence. Não é uma criatura catalogada, nem um fenômeno explicável por equações. É uma anomalia sutil, um movimento que não segue as leis da biologia conhecida. Sons inexplicáveis ecoam nas gravações de hidrofones, cliques baixos como sussurros de uma língua extinta, roncos profundos que vibram através da água como o pulsar de um coração colossal. Relatos de submarinistas falam de formas alongadas que deslizam além do alcance das luzes, silhuetas que desafiam a anatomia evolutiva. Poluição humana infiltra-se como uma praga distante, plásticos que flutuam como fantasmas sintéticos, ruídos de sonares que perturbam o equilíbrio ancestral. Desaparecimentos ocorrem, submersíveis engolidos pelo vazio, tripulações perdidas em mergulhos rotineiros. Não é raiva do oceano, é indiferença, uma reflexão perturbadora de nossa própria insignificância. O fascínio pelo desconhecido nos impulsiona, mas uma tensão silenciosa nos envolve. O oceano não revela seus tesouros sem custo. Ele exige respeito ou talvez sacrifício. Beleza e ameaça entrelaçam-se como algas em um cadáver afogado. A luminescência de um peixe-abismo que atrai presas para a mandíbula inescapável. O silêncio que mascara o rugido de um deslizamento submarino, capaz de gerar tsunamis que varrem costas inteiras. Vida e destruição coexistem, um equilíbrio precário que o homem, com sua ganância exploratória, ameaça romper. Erros humanos, perfurações profundas, testes nucleares submersos ecoam como feridas no tecido do mar, despertando forças que dormiam há milênios. Enquanto descemos mais, o peso da escuridão se torna palpável, uma pressão que comprime não só o corpo, mas a alma. Algo se move nas bordas da percepção, uma presença que observa nossa intrusão com olhos ancestrais. O oceano, esse titã adormecido, guarda verdades que talvez não estejamos prontos para enfrentar. E se, no fundo desse poço negro, algo nos aguardar, não como inimigo, mas como espelho de nossos próprios abismos? A luz morre aqui, mas a vida persiste em formas que desafiam nossa imaginação. E nós, meros visitantes, sentimos o chamado irresistível do proibido. Nas camadas mais íntegras do abismo, onde a pressão se acumula como o peso de montanhas invisíveis, o oceano revela sua face mais primordial, um labirinto de ravinas e planaltos submersos que se estendem como veias de um deus ferido. Aqui, abaixo dos 6.000 metros, o breu não é mero vazio. Ele é uma tapeçaria tecida de partículas em suspensão, um véu eterno que filtra até o último vestígio de claridade. O tempo, nesse reino oculto, alonga-se em ciclos geológicos, onde sedimentos se depositam em camadas milenares, guardando fósseis de eras esquecidas, conchas quebradas de moluscos extintos, ossos de leviatãs que outrora sulcaram correntes quentes. É um cosmos submerso, onde a gravidade da água esmaga ambições humanas, e o silêncio se torna um coro sussurrante de bioluminescência intermitente, pontos de luz que piscam como estrelas moribundas em um céu invertido. Desçamos mais, guiados apenas pelo eco de nossos próprios instrumentos, esses frágeis prolongamentos de curiosidade mortal. A zona Hadal, esse poço negro além da imaginação, nos engole com uma gentileza predatória. Vulcões negros jorram colunas de fumaça sulfúrica, criando ecossistemas improváveis em meio ao caos. Bactérias quimiosintetizantes que tecem teias de vida sem a bênção do sol, alimentando cadeias alimentares que desafiam a lógica darwiniana.
Imagine anfípodes gigantes, crustáceos blindados do tamanho de cães, rastejando sobre o leito oceânico com garras que ecoam como sussurros metálicos no vazio. Peixes abissais, de olhos telescópicos e bocas iridescentes, flutuam em letargia eterna, suas formas alongadas como sombras de pesadelos não sonhados. Beleza reside nessa escuridão. A graça de um peixe-dragão que exala uma luminescência azulada, atraindo presas para o abismo de sua mandíbula. O balé lento de holotúrias, vermes tubulares que se contorcem como raízes vivas em solo estéril. Mas essa beleza é uma armadilha, um véu que mascara a ameaça latente, onde cada movimento é uma dança com a extinção. E nesse equilíbrio precário, algo perturba o tecido do mar. Não é o rugido de um terremoto submarino, nem o gemido de correntes termais. É um pulsar irregular, capturado em gravações que os cientistas escutam com o coração apertado. Sons que não pertencem, cliques ritmados, como o estalar de ossos em uma mandíbula colossal. Roncos graves que reverberam através de quilômetros de água, vibrando cascos de submarinos, como se o oceano respirasse vivo. Hidrofones ancorados no Challenger Deep, o ponto mais profundo da Terra, registram esses ecos há décadas. Padrões que desafiam algoritmos de análise. São eles chamamentos de criaturas catalogadas, como o cachalote mergulhando em caçadas noturnas. Ou algo mais antigo, uma relíquia de quando os continentes ainda eram um só. A ciência hesita, oferecendo hipóteses, biologia acústica adaptada ao vazio ou meras ilusões de ruído propagado. Mas no silêncio que se segue a esses sons, uma presença se insinua, um movimento nas bordas da detecção, silhuetas que se deslocam além do alcance de sonares, formas que se dissolvem na escuridão como fumaça em vento. O contraste se aprofunda à medida que exploramos. Vida floresce onde a morte reina suprema. Colônias de vermes-pomba, brancos e etéreos, erguem-se ao redor de fontes hidrotermais, sugando enxofre como néctar de um inferno gelado, enquanto predadores invisíveis circulam, mandíbulas prontas para o banquete. Silêncio e caos entrelaçam-se. O vazio auditivo, quebrado apenas pelo estalo ocasional de bioluminescência, ou pelo estrondo distante de um deslizamento de sedimentos que poderia engolir ilhas inteiras na superfície. Luz e escuridão dançam em um eterno embate. Feixes de lanternas submersíveis cortam o breu, revelando um instante de cor. O vermelho sangue de um caranguejo yeti, olhos como rubis em uma coroa de espinhos, antes de serem engolidos novamente pelo nada. É um reino onde a destruição é criadora. Erupções vulcânicas fertilizam o solo estéril, mas também liberam toxinas que envenenam ecossistemas frágeis. Um ciclo de renascimento forjado no fogo submerso. A sombra humana se alonga até aqui, uma intrusão sutil que ecoa como um lamento distante. Plásticos microscópicos chovem como neve tóxica, infiltrando-se nas correntes abissais, acumulando-se em estômagos de criaturas que jamais viram o sol. Ruídos de prospecção, explosões sísmicas em busca de petróleo, o zumbido incessante de drones subaquáticos rompem o equilíbrio ancestral, confundindo migrações e despertando respostas imprevisíveis. Submersíveis de pesquisa, esses olhos mecânicos do homem desaparecem sem rastro. O Trieste, em mergulhos pioneiros, relatou vibrações inexplicáveis. Equipamentos modernos capturam imagens borradas de formas alongadas que se aproximam, curiosas ou hostis, antes de sumirem no vazio. Não é vingança do oceano, é uma indiferença cósmica, um lembrete de que nossa presença é uma ferida passageira em um corpo eterno. Erros acumulam-se, vazamentos de óleo que tingem o abismo de negro pegajoso, testes nucleares cujas radiações persistem em sedimentos, alterando mutações em formas de vida que já desafiam nossa compreensão.
O homem desce, munido de aço e ambição, mas o abismo devolve apenas ecos de sua própria fragilidade. Enquanto o peso comprime, uma tensão silenciosa nos envolve, como se o oceano nos medisse, nos pesasse em sua balança invisível. Algo se move nas profundezas, não como um predador casual, mas como uma entidade que observa com a paciência de abismos inexplorados. Formas que não se encaixam em diagramas evolutivos, tentáculos que se estendem além do visível, olhos que captam espectros de luz inexistentes. Relatos sussurrados entre oceanógrafos falam de anomalias, um bioluminescente que não corresponde a espécies conhecidas, um som que modula como linguagem, chamando ou advertindo. O fascínio nos arrasta, mas o perigo lateja por baixo. Um erro de cálculo, uma falha em uma junta de pressão e o abismo reclama outra alma. Beleza e ameaça fundem-se em um todo inseparável, um espelho do caos humano refletido no vazio marinho. E nesse descenso, o chamado do proibido se intensifica, um sussurro que ecoa nos ossos. O oceano não nos rejeita. Ele nos convida a ver o que esconde, mas a que custo? Algo vive abaixo dos 6.000 metros, em um silêncio que guarda segredos mais antigos que as estrelas. Não estamos sozinhos. E essa certeza, gelada como as águas adais, nos faz questionar se o verdadeiro abismo reside em nós mesmos. Nas entranhas do Challenger Deep, onde o oceano se curva em um poço sem fim, a escuridão não é mais um véu. Ela é o tecido mesmo da existência, uma presença que se infiltra nos poros da alma como água gelada em uma ferida aberta. Aqui, abaixo dos 11.000 metros, o peso da profundidade esmaga não apenas o metal dos submersíveis, mas as certezas que ancoram nossa mente frágil. O mar, esse titã primordial, respira em ritmos lentos e inexoráveis, suas correntes termoalinas carregando ecos de glaciações antigas, sedimentos que se depositam como camadas de memória coletiva da Terra. É um reino oculto, um cosmos submerso, onde a vida se reinventa em formas que desafiam o dogma da evolução. Criaturas que emergem do nada como visões de um delírio cósmico. Mas nesse renascimento, uma sombra se alonga, uma anomalia que não se curva às leis da biologia ou da física, um movimento que sugere olhos invisíveis fixados em nós, observadores de uma intrusão profana. Desçamos ainda mais, se tal ousadia for possível, guiados pelo fraco brilho de lanternas que lutam contra o breu absoluto, feixes que se dissipam como suspiros em um cemitério subaquático. A zona radal se revela em toda sua majestade sombria. Ravinas escavadas por forças tectônicas há milhões de anos, vales profundos que se entrelaçam como artérias de um coração negro e pulsante. Vulcões extintos jorram apenas memórias de lava solidificada, formando pilares basálticos que se erguem como sentinelas petrificadas, guardiões de um equilíbrio frágil entre criação e aniquilação. Vida persiste aqui, improvável e tenaz. Peixes abissais de mandíbulas desproporcionais, adaptados a uma pressão que pulverizaria ossos na superfície, flutuam em torpor eterno, seus corpos translúcidos revelando vísceras que brilham com uma luminescência interna, como lanternas acesas em uma cripta esquecida. Anfípodes colossal, relíquias de uma era pré-histórica, rastejam sobre o leito de argila fina, suas carapaças endurecidas pelo enxofre eterno, olhos compostos, captando espectros de luz que o homem jamais conceberá. É beleza forjada no inferno, o balé etéreo de isópodes gigantes, devoradores de carcaças afundadas, tecendo um ciclo onde a morte nutre o renascer, um lembrete de que o oceano não distingue entre criador e destruidor. No entanto, essa harmonia é ilusória, um véu fino esticado sobre o caos latente. Luz e escuridão colidem em contrastes brutais. O fulgor intermitente de uma medusa abissal,
cujos tentáculos se estendem como fios de seda venenosa, atraindo presas para um abraço letal. O silêncio opressivo rompido pelo estalo súbito de bioluminescência. Um clarão que revela, por um instante, o contorno de presas afiadas antes de mergulhar de volta no nada. Vida e destruição entrelaçam-se como raízes em solo envenenado. Fontes hidrotermais expelem jatos de água superaquecida, ricos em minerais que fomentam colônias de bactérias quimiosintetizantes, bases de uma teia alimentar que sustenta monstros invisíveis. Mas esses mesmos jatos podem escaldar e dissolver, liberando toxinas que envenenam o equilíbrio precário. O oceano personifica o dualismo eterno. Um pai nutridor que, em um piscar de olhos, se torna o carrasco impiedoso, onde cada descoberta é um passo à beira do abismo e o fascínio pelo desconhecido se mistura ao pavor de ser consumido por ele. E é nesse equilíbrio tênue que o elemento Dark se materializa, não como um rugido, mas como um sussurro que se alastra pelas águas densas. Algo se move nas bordas da percepção. Uma presença que não se revela em formas catalogadas, mas em indícios que perturbam a sanidade dos exploradores. Gravações de hidrofones, esses ouvidos mecânicos ancorados no vazio, capturam padrões acústicos que desafiam a análise. Cliques precisos, como o tic-tac de um relógio submerso em melancolia. Modulações graves que sobem e descem em cadências quase linguísticas, ecoando através de quilômetros como um chamado de um deus esquecido. Não são os sons familiares do cachalote ou do tubarão branco. Estes são mais antigos, mais deliberados, como se o oceano respondesse à nossa presença com uma voz própria. Silhuetas capturadas em imagens granuladas de ROVs, veículos operados remotamente que sondam o breu, sugerem contornos alongados, tentáculos que se curvam em ângulos impossíveis para a anatomia conhecida, olhos que refletem a luz dos faróis com um brilho predatório, sugerindo uma inteligência que observa, avalia, talvez espere. É uma anomalia sutil, um algo que não deveria estar ali, uma relíquia de quando os oceanos eram jovens e selvagens, ou talvez uma mutação nascida das feridas que infligimos ao mar. A ameaça invisível se intensifica, um pulsar que vibra nos cascos de submersíveis como um coração alheio batendo em sincronia com o nosso. Relatos fragmentados de mergulhadores, esses pioneiros da escuridão, falam de vibrações inexplicáveis que sacodem equipamentos, de sensações de ser seguido por uma corrente que não segue as marés conhecidas. Não é pânico imediato, mas uma tensão silenciosa que se acumula, como o ar rarefeito antes de uma tempestade abissal. O perigo reside na sutileza, um erro em uma leitura de pressão, e o submersível implode em um instante de silêncio eterno. Uma aproximação errada, e o algo se revela não como fera, mas como força inescapável, dissolvendo fronteiras entre o observador e o observado. A presença humana, essa sombra distante, agrava o enigma, tecendo uma teia de perturbação no tecido primordial do abismo. Plásticos degradados descem como confetes tóxicos, acumulando-se em fossas onde jamais se dissolvem, envenenando cadeias alimentares que sustentam mistérios inauditos. Ruídos de exploração, o estrondo de perfurações em busca de hidrocarbonetos, o zumbido de cabos de fibra óptica que serpenteiam o leito, ecoam como intrusões profanas, alterando padrões acústicos que talvez sirvam de comunicação para entidades desconhecidas. Desaparecimentos pontuam a história. O submersível Titan, engolido em 2023 durante uma descida audaciosa, deixou apenas ecos de pânico em transmissões cortadas. Equipamentos abandonados reaparecem danificados, com marcas que não correspondem a rochas ou correntes, como se algo os tivesse examinado, julgado e rejeitado. Não há acusação militante no oceano.
apenas uma reflexão perturbadora, um espelho que nos devolve a imagem de nossa híbris, de como nossas ambições cortam como lâminas em um corpo vivo, despertando respostas que não compreendemos. Erros se multiplicam, vazamentos de substâncias químicas que tingem sedimentos de veneno persistente, radiações de testes passados que mutam formas de vida em abominações silenciosas. E o mar absorve tudo com indiferença, mas talvez retribua em sussurros que nos fazem questionar o custo de nossa curiosidade. Enquanto o descenso prossegue, o fascínio pelo proibido se entrelaça ao medo primal, uma dança lenta onde cada metro ganho é uma concessão ao desconhecido. O oceano nos convida, mas sua hospitalidade é uma ilusão. Ele guarda verdades que se agitam nas profundezas, presenças que nos medem com a paciência de eternidades. Algo vive aqui, abaixo dos 6.000 metros, em um silêncio que pulsa com intenções ocultas. Não estamos sozinhos, e essa revelação, fria como o breu radal, nos deixa à deriva, em um mar de dúvidas, onde o verdadeiro terror reside na certeza de que o abismo nos conhece melhor do que nós mesmos. Nas profundezas do Challenger Deep, onde o oceano se dobra em um abraço final e inexorável, a escuridão transcende o mero breu. Ela se torna uma consciência viva, um manto que envolve e penetra, sussurrando segredos que o coração humano não foi forjado para suportar. Aqui, o peso das águas acumula-se como o fardo de eras geológicas inteiras, comprimindo o ar nos pulmões até que cada respiração ecoe como um adeus prematuro. O mar, esse leviatã ancestral, não mais se revela em camadas distintas, mas em uma fusão primordial de silêncio e movimento, um cosmos submerso onde as fronteiras entre o vivo e o inanimado se dissolvem como sal na água salgada. É o fim da descida, o limiar onde a luz não apenas morre, mas é devorada, deixando apenas o pulsar sutil de uma existência que nos precede e nos sobreviverá. Uma presença que nos observa com a indiferença de estrelas distantes. Desçamos ao cerne desse abismo, onde os instrumentos falham e a intuição se aguçada como uma lâmina no escuro. O leito oceânico, esse planalto de sombras eternas, se estende em vales escavados por cataclismos há bilhões de anos. Ravinas que se entrecruzam como veias expostas de um planeta ferido. Sedimentos finos, acumulados em milênios de paciência infinita, formam um tapete cinzento que guarda relíquias de mundos perdidos. Fragmentos de meteoritos afundados, ossos petrificados de criaturas que nadaram quando os dinossauros ainda pisavam a terra seca. Vida resiste nesse inferno gelado, reinventando-se em formas que zombam da fragilidade humana. Holotúrias alongadas como serpentes de lama, sugando nutrientes de um solo estéril, isópodes abissais, blindados e vorazes que devoram carcaças caídas do alto, tecendo um ciclo onde a decomposição se torna berço de nova existência. Beleza habita esse vazio, o fulgor esporádico de um peixe-lanterna, cuja cauda bioluminescente traça arcos hipnóticos no nada, atraindo o invisível para um destino inescapável. O sussurro de correntes quentes que sobem de fissuras vulcânicas, carregando enxofre como oferendas a um deus submerso, fomentando colônias de vermes tubulares que se erguem como catedrais brancas em um mar de obsidiana. Mas essa beleza é um disfarce frágil, um véu estendido sobre o abismo da ameaça, onde luz e escuridão se fundem em um dualismo impiedoso. O silêncio, outrora opressivo, agora pulsa com interrupções sutis, estalos que ecoam como ossos se partindo no escuro, roncos que reverberam através da água densa como o suspiro de um gigante acordando de um sono milenar. Vida e destruição dançam em um equilíbrio precário.
Fontes hidrotermais jorram vida em jatos escaldantes, mas também liberam venenos que corroem conchas e tecidos, transformando oásis em cemitérios submersos. Predadores etéreos, de mandíbulas que se expandem como flores carnívoras, emboscam em meio à luminescência, onde o brilho atrai não salvação, mas aniquilação. O oceano personifica o caos primordial, um criador que nutre com uma mão e esmaga com a outra, onde cada descoberta é um risco calculado, e o fascínio pelo desconhecido se entrelaça ao terror de ser o próximo a ser engolido pelo vazio. É nesse coração negro que o mistério se cristaliza, não como uma revelação estrondosa, mas como uma insinuação que se alastra pelas águas como tinta invisível. Algo se move além das bordas da detecção, uma anomalia que desafia os catálogos da ciência, uma forma que não se encaixa em diagramas evolutivos ou equações hidrodinâmicas. Sons capturados em hidrofones. Esses sentinelas mecânicos cravados no leito modulam em padrões que sugerem intenção. Cliques que se repetem em sequências quase rítmicas, como o código de uma linguagem extinta. Vibrações graves que sobem em crescendos, ecoando como um chamado de profundezas inauditas, respondendo talvez aos nossos próprios ruídos intrusivos. Silhuetas borradas em filmagens de ROVs, esses olhos robóticos que sondam o proibido, delineiam contornos impossíveis, membros que se estendem em curvas não euclidianas, olhos que captam e refletem espectros além do visível, sugerindo uma inteligência antiga, paciente, que nos mede não como presas, mas como ecos de uma curiosidade passageira. Não é uma criatura nomeada, nem um fenômeno explicável por correntes ou biologia. É o algo que não deveria estar ali, uma relíquia de oceanos primordiais ou uma mutação nascida das cicatrizes que deixamos, observando de ravinas ocultas, com a serenidade de quem já viu impérios afundarem. A ameaça se torna palpável, um pulsar que infiltra-se nos cascos de submersíveis como um veneno lento, vibrando em harmonia com o coração acelerado dos exploradores. Sensações relatadas em diários fragmentados falam de correntes que se curvam em torno de equipamentos, como dedos invisíveis testando a intrusão, de luzes que piscam em padrões não programados, como se o breu respondesse à nossa presença com um eco próprio. O perigo reside na sutileza, uma falha em selos de pressão, e o abismo implode o aço em um instante de silêncio eterno, uma aproximação descuidada e o algo se aproxima, não em fúria, mas em curiosidade letal, dissolvendo a ilusão de domínio humano sobre o desconhecido. Tensão silenciosa envolve tudo, um fascínio que arrasta para o precipício, onde o proibido não é mero mistério, mas uma verdade que nos confronta com nossa insignificância. A sombra humana se projeta até esse núcleo, uma mancha que se alastra como óleo em águas puras, perturbando o equilíbrio com uma indiferença reflexiva. Microplásticos chovem incessantes, sedimentando-se em fossas onde se acumulam como joias tóxicas, infiltrando-se em organismos que pulsam com vida ancestral, alterando mutações em formas híbridas e imprevisíveis. Ruídos de extração, explosões que ecoam como trovões submersos, o zumbido de plataformas que perfuram o leito em busca de tesouros fósseis, rompem o silêncio sagrado, confundindo sinais que talvez sirvam de ponte para entidades ocultas, despertando respostas que se manifestam em vibrações enigmáticas. Desaparecimentos se multiplicam como ecos, submersíveis modernos, equipados com IA e câmeras de alta resolução, transmitem imagens finais de formas alongadas, se aproximando antes de o sinal se cortar em estática. Relíquias de expedições passadas reaparecem marcadas por arranhões que não correspondem a rochas ou correntes, como se o abismo as tivesse inspecionado e devolvido com um aviso mudo. Não há clamor acusatório,
apenas uma perturbação inquietante, um espelho que reflete nossa íbris como uma ferida aberta, onde vazamentos químicos tingem sedimentos de veneno persistente e radiações legadas de guerras frias mutam o tecido genético do mar, forjando abominações que nos observam de volta. O homem desce com ambição, mas o oceano absorve e retribui em sussurros, um lembrete de que nossa presença é uma faísca breve em uma eternidade de trevas. Enquanto o descenso culmina nesse poço sem retorno, o chamado do proibido ressoa nos ossos, uma melodia que entrelaça fascínio e pavor em um laço inescapável. O oceano nos convida a desvendar suas verdades, mas essas verdades se agitam nas profundezas, presenças que nos conhecem em nossa essência frágil, medindo-nos com a paciência de abismos inalterados. Algo vive abaixo dos 6.000 metros, em silêncios que guardam intenções além da compreensão, uma companhia não solicitada que transforma o vazio em testemunha. Não estamos sozinhos. E nessa certeza, gelada como as águas Adais, reside o verdadeiro abismo. O de questionar se, ao descermos até onde a luz morre, não despertamos o espelho de nossos próprios demônios, eternamente vigiados por olhos que jamais piscam.